Fala, galera do grupo, ó. A água tá pra descer aqui no asfalto, ó, em sentido a Cariús, ó. Eita, que é água, menina. Ela tá pra descer aí em pouco do Cariús a água, ó. E o rião tá aí, topado, ó. De uma ponta a outra, ó. Eita, pra quem não sabe, esse é o Rio de Tarrafas. Tá pra pegar descendo pra Cariús a água, ó. Tá uns 10 centímetros desce de estrada abaixo pro Cariús.